Na linha conosco, o senador Eduardo Girão. Né, a gente falou há pouco com o Alexandre Garcia, no início do programa também tratamos desse assunto. Há uma temperatura elevada nesse momento, não só na capital federal, eu diria que no Brasil, né? E na linha conosco para tratar desses assuntos, o senador Eduardo Girão. Senador, muito bom dia, obrigado pela presença conosco no Agora da Rádio Guaíba. Muitíssimo bom dia, Guilherme, paz e bem também para o Jurandir, os ouvintes da Rádio Guaíba no programa Agora. E eu estou aqui em Brasília, a 50 metros da Comissão de Constituição e Justiça, que hoje vai fazer aí tanto a sabatina para a recondução do PGR, Procurador-Geral da República, como também a CPI da Covid, que deve ter aí mais uma sessão no dia de hoje. Pois é. Senador, além do Jurandir, que está em home office, estão aqui no estúdio comigo o José Aldo e o Nestor. Posso fazer uma brincadeira antes da pergunta com claro, o senador? Claro, claro. Há pouco o Alexandre Garcia nos dizia que enquanto continuar a CPI, ele vai ter horário apertado aqui conosco, porque ele tem que entrar na CNN. Quando é que acaba essa CPI, senador? Pelo amor de Deus. Rapaz, eu não sei, é o José Aldo ou o Nestor? José Aldo, é porque eu não estou vendo vocês aí no estúdio, mas essa é a pergunta que o brasileiro de bem está fazendo, né? O cidadão de bem que não aguenta mais essa politicagem que virou essa CPI aí, um festival de agressividade, de desrespeito, narrativas por cima de narrativas, e tudo isso deixou muito, cansou, na verdade, cansou o povo brasileiro, as pessoas que ainda assistem, né? E eu sou um parlamentar que gosto muito de andar em mercado, ir nas feiras. Inclusive, estive em Porto Alegre aí há um mês e meio atrás, fui conversar com o grande senador, ex-senador Pedro Simon, que é uma reserva moral desse país na política, e fui dar uma caminhada aí no centro de Porto Alegre, e as pessoas dizendo, olha, aquilo está me fazendo mal. Aquilo me faz mal, porque eu disse, não, mas olha, faz parte, procure se poupar um pouco, mas vamos, a gente está dando o nosso melhor lá, porque infelizmente o que o povo queria saber, eles não estão dando nenhuma prioridade, que é rastrear a corrupção, né? Então, de norte a sul, de leste a oeste, os bilhões de reais que foram para estados e municípios, e que a Polícia Federal mostra aí toda semana com operações, já são mais de 100 operações da Polícia Federal, a CPI fecha os olhos, tapa os ouvidos e não faz de conta que não vê o que está acontecendo, porque quer blindar a gente poderosa. A gente sabe aí que tem dois ex-ministros do governo Dilma, pelos documentos que a gente recebeu, né, supostamente envolvidos aí até a medula, no caso do consórcio Nordeste, é algo vergonhoso, mais de 50, quase 50 milhões de reais só em uma compra de respiradores, e eles não querem investigar isso de maneira nenhuma nessa CPI. Sim. Pois é, senador, de um lado blindagem, do outro perseguição, né? O senhor foi muito duro recentemente em algumas manifestações. O que a gente vive no Brasil hoje já ultrapassou a linha da censura, e a censura, vamos lá, é aquilo que é imposto pelo Estado, é uma coerção. A gente já ultrapassou essa linha no Brasil, especialmente um lado do espectro político? Guilherme, o que a gente viu aí, o que a gente leu na história há 2000 anos, né, quando se pegavam os cristãos e se jogavam pela sua fé nas arenas, para os leões lá irem massacrar, para os gladiadores, está acontecendo agora. Está acontecendo agora, só que de outra forma, dos tempos modernos. Está acontecendo com as ideias conservadoras, né? Então, semana passada foi o ápice. Nós tivemos aí tanto o TSE, Tribunal Superior Eleitoral, desmonetizando blogs, canais, que levam uma ideia divergente da narrativa que essa turma aqui da CPI quer colocar a fórceps, por exemplo, que grande parte da mídia brasileira, né, com raríssimas exceções, também quer enfiar a goela abaixo do povo brasileiro. Então, quem é conservador hoje está sofrendo uma perseguição. A boa notícia é que a gente sabe o que é que acontece quando
esse tipo de procedimento é feito. Aí o cristianismo, que cresceu, se sedimentou fortemente no mundo inteiro a partir da verdade, né? Então, eu acredito que nós estamos, por exemplo, eu vou citar um exemplo apenas que tem a ver um pouco com a região de vocês aí, porque tem muita gente corajosa, ousada aí do Rio Grande do Sul, gaúchos, que estão fazendo um trabalho que tá de alguma forma conflitando os interesses aí desses poderosos, né? Então, por exemplo, o Brasil Paralelo, que é um trabalho de uma produtora fantástico, né? O pessoal que faz cursos e que procura levar cidadania, reflexão, né? As pessoas com esse sentido de política, com P maiúsculo, tiveram seu sigilo quebrado, tiveram seu sigilo telemático quebrado. Uma grande blogueira que também faz um trabalho com política com humor, né? Uhum. De uma forma muito descontraída, que é a Bárbara, do Te Atualizei, também, né? E vários outros nomes, se eu for parar para citar aqui, você tem uma ideia, Alexandre Garcia, que vocês citaram há pouco aí. Nosso comentarista. Alexandre Garcia já foi citado, o comentarista de vocês, tem mais de 50 anos no jornalismo, um cara que já passou por grandes veículos, com reputação ilibada. Ele está sendo perseguido aqui, o nome dele é citado na CPI, requerimento para ver se ele está fazendo fake news. Parece brincadeira isso aí, né? Também a Ana Paula Henkel. Então, é um festival de atrocidades que a gente está vendo aqui, querendo calar, querendo colocar uma mordaça. E aí eu aviso para vocês, para o cidadão de bem gaúcho, e eu sei que a Guaíba vai para o mundo inteiro. Se a gente fica assistindo isso porque os fins justificam os meios, essa escalada autoritária, né, que a gente está vendo aí, especialmente dos tribunais superiores, nessa CPI, se a gente fica assistindo isso de camarote e não faz nada por conveniência política, porque não gosta do governo, por exemplo, eu não gosto do governo, não gosto do Bolsonaro, vou deixar aí o pau trilhar, vou deixar aí o pessoal fazer barbaridade, ilegalidade, porque é contra o meu inimigo. Se a gente fizer isso, fizer ouvido de mercador, como diz no Nordeste, daqui a pouco vão estar calando a Rádio Guaíba, como tentaram com a Jovem Pan, no requerimento do senador Renan Calheiros. Daqui a pouco vai ter uma coisa pior, entendeu? Então é o momento de a gente reagir de forma pacífica, de forma respeitosa, mas é o momento da gente cobrar os parlamentares nossos. Fiquei feliz quando eu vi hoje uma declaração do Lazier Martins, senador Lazier Martins aí do Rio Grande do Sul, se posicionando a favor do impeachment, se posicionando a favor da análise de impeachment, porque o Senado tem sido omisso nisso tudo, tem sido covarde, não tem feito seu trabalho. E o dia 7 de setembro, eu acho que é o dia da população, independente se é contra ou a favor do governo, quem é a favor da liberdade. É dia de levar as famílias para as ruas e cobrar os seus representantes para que façam o seu trabalho dentro da lei, dentro das quatro linhas. Jurandir. Senador, prazer em tê-lo com a gente. O cidadão brasileiro está numa expectativa muito grande para saber quando o Senado Federal vai cumprir a sua obrigação constitucional de investigar os desmandos do Supremo. Quando que isso vai acontecer? Olha, são 132 anos quase de república, Jurandir. Você tem toda a razão. Esse grito de indignação cresce. Foi feita uma pesquisa, acho que na Folha de São Paulo, dizendo que 33% da população acha um absurdo o que o Supremo Tribunal Federal está fazendo. Não aprova de maneira nenhuma, né? Eu acho que é muito mais do que isso. Eu acho que, sinceramente, pelo que eu ando olhando nos olhos das pessoas, porque aqui em Brasília é uma bolha, né? Vocês sabem, aqui em Brasília é uma ilusão. A gente saindo daqui, a gente precisa sair para ter contato com a realidade aqui do Congresso. E é impressionante como esse sentimento de indignação tem crescido na população, né? O STF, de alguma forma, ter ajudado a destruir a Lava Jato, né, que é a esperança do povo brasileiro, de que a justiça seria para todos, pelo Senado não fazer o seu trabalho, porque
só o Senado pode frear esses abusos do Supremo Tribunal Federal. Aqui eu já apoiei, mas desde que cheguei, eu só tenho 2 anos e meio de mandato. E desde que eu cheguei aqui, eu já apoiei mais de 30 pedidos de impeachment de ministros. Só meu tem 2 de minha autoria, né? E um deles, que eu sou coautor, aí entreguei nas mãos do presidente Rodrigo Pacheco, tem quase 3 milhões de assinaturas de brasileiros. Olha só, gente. 3 milhões de assinaturas, e tudo isso é engavetado. Nunca tem. Olha, nós já tivemos presidentes que receberam impeachment, 2 presidentes, já tivemos senadores cassados, já tivemos deputados federais cassados, mas o Poder Judiciário é intocável e ele está visivelmente acima dos outros poderes. Não existe harmonia, coisa nenhuma. O STF está acima dos outros poderes e nem tem independência. Eles invadem a competência aqui o tempo todo. Quer um exemplo bem recente? A CPI. Essa CPI da pandemia foi o Senado que mandou abrir. E quando a gente quis investigar os governadores, os prefeitos, porque indícios não faltam, eles não deixaram, né? Disseram que o governador não poderia ouvir, bastava ficar calado, não precisava falar. Não, olha, isso é brincadeira. Então, a pergunta sua é a pergunta do brasileiro. Eu gostaria de ter a resposta. Eu estou cobrando diariamente o presidente do Senado, que não significa que vai fazer impeachment, mas que pelo menos coloque a deliberação para se analisar, monte uma comissão para se analisar, e aí cada senador vai ver os documentos. A gente já teve acesso em algumas coisas aqui, mas vai ver, fazer perguntas para os ministros, dar o direito de ampla defesa do contraditório, mas aí, meu amigo, cada senador vai ter que colocar, ó, a sua digital, para dizer se é favorável, para dizer se é contra, né? E isso aí é algo que muitos colegas aqui, infelizmente, têm problemas na justiça. É isso o grande problema. Eu vou até, para você ter uma ideia, sabe aquele símbolo do infinito? É o que acontece hoje. Por isso que não andam para frente esses pedidos de impeachment. Porque de um lado está o Supremo, sim. Do outro lado estão os senadores. Quem é que analisa os processos dos senadores e seus correligionários aqui em Brasília por causa do famigerado foro privilegiado? São os ministros do Supremo. E quem é que deveria julgar os ministros do Supremo? O Senado. Então, acontece por causa do foro privilegiado que um poder acaba protegendo o outro. Esse é o mecanismo que trava para a gente acabar com a corrupção, com a impunidade no Brasil. Agora, boa notícia. Eu sempre gosto de deixar uma boa notícia. O Senado já fez a parte dele para acabar com o foro privilegiado. Há mais de 3 anos já foi votado aqui nessa casa e acabou o foro privilegiado para essa casa. Agora, a Câmara dos Deputados, basta votar. Está na mesa do presidente da Câmara, Arthur Lira. É só ele colocar para votar e vai para o presidente da República. Aí sim. Você acabando com o foro privilegiado, esses processos dos senadores, dos deputados, saem das mãos do Supremo, das garras do Supremo, e aí a coisa vai ser diferente no Brasil. Sim. Bem, Nestor, 2 más notícias para o senhor, senador. O Renan Calheiros segue solto e relator. Mas o seguinte, o Augusto Aras está sendo reconduzido para o cargo de procurador-geral com votos de todos os partidos. Ele que foi o homem que foi fundamental para implodir a Lava Jato, que inclusive está agora no encalço dos promotores, do pessoal do Ministério Público que atuou na Lava Jato. Como o senhor explica esse maciço apoio ao Augusto Aras do PT ao PP? Como é possível explicar essa recondução? Olha, aconteceu um fato muito emblemático. Há cerca de 2 meses na CPI, quando eu queria trazer, um requerimento meu para trazer a doutora Lindora Araújo, que é a subprocuradora geral da República. E no dia da votação, estava pautado, no dia da votação na CPI, alguns senadores, dentre eles o senador Renan Calheiros, senador e alguns outros senadores também do PT, enfim, receberam uma mensagem do PGR Augusto Aras dizendo que não podia fazer aquilo, que isso era uma coisa que
diminuir a instituição, que ela não pode ir dar depoimento. Olha que coisa interessante. Eu até me surpreendi, porque a procuradora Lindora Araújo, ela tem os dados desses escândalos de desvios de verbas públicas nos estados e nos municípios. Eu queria ver a verdade, né? Trazer a verdade. Então, esse tipo de coisa sinaliza algo nos bastidores que a gente não sabe. Agora, sabe o que é que está me deixando muito, muito preocupado no dia de hoje? É que vai ter a sabatina do Augusto Aras, mas não vai ter a sabatina do ministro André Mendonça, indicado para o Supremo Tribunal Federal. Ora, veja bem, o ministro André Mendonça foi indicado antes do procurador Augusto Aras, pouco antes, mas foi antes. Nós só estamos com 10 ministros do Supremo, não são 11 hoje, a gente não pode esquecer que um já se aposentou, já saiu. Então, por que o Senado não coloca para votar, para fazer a sabatina e para votar? Se corre aqui nos bastidores de que o presidente da CCJ, Davi Alcolumbre, o ex-presidente do Senado, que engavetou dezenas de pedidos de impeachment de ministros do STF, está segurando, está barrando, entendeu? Por que que ele está barrando isso, né? O Senado já está pequeno perante a sociedade. Vai ficar menor ainda fazendo esse tipo de jogo político? Gente, é uma questão de rito, é uma questão de liturgia. Tem que colocar para fazer a sabatina. Nós estamos com 10 ministros para fortalecer a democracia. Então, esse tipo de coisa realmente deixa o cidadão de bem muito triste com tudo isso, e não tem outro jeito. Eu aprendi aqui em 2 anos e meio de mandato que o político só respeita um povo organizado que sabe se manifestar de forma firme, respeitosa, mas vai para as redes sociais e para as ruas. Dia 7 de setembro, eu não tenho a menor dúvida. E eu digo isso porque eu tenho muitas críticas ao presidente da República, à condução, reconheço muita coisa positiva no governo também, mas discordo de algumas falas dele, de algumas ações. Mas independente disso, é pela liberdade que a gente tem que ir para as ruas. Eu acho que tem uma coisa muito maior do que governo em jogo, que é a liberdade de expressão que está ameaçada de morte no Brasil. Zé Aldo, pergunta final. Tem se formado verdadeiros colegiados que antes eram inimagináveis em diversos segmentos, presidentes de partidos, ex-ministros da Justiça, no sentido de apoiar o Supremo e de pedir ao presidente do Senado que não abra os procedimentos de impedimento dos ministros do Supremo. Agora o senhor acaba de dizer que as ruas poderão alterar esse cenário, que um movimento sólido, com bastante pessoas, com bastante brasileiros, com bastante indignados, com um cidadão revoltado nas ruas no próximo 7 de setembro, poderá alterar isso. O que lhe leva a chegar a essa conclusão? Olha, exatamente ontem eu fiz uma live com o doutor Ives Gandra, né? Um grande jurista do Brasil e que também está indignado com o que está acontecendo, né? Com essa, aí é uma palavra minha, não é dele, mas ontem no nosso bate-papo eu disse, nós estamos vivendo uma ditadura da toga já no país. E ele acredita que é importante que o que está acontecendo realmente é uma invasão de competência, né? Existe aí decisões esdrúxulas do Supremo Tribunal Federal e que precisam ser analisadas pelo Senado. Então eu acho que as ruas, no dia 7 de setembro, elas precisam mostrar para os representantes dela. Nós temos 3 senadores aí no Rio Grande do Sul, 3 no Ceará, cada estado são 3 representantes. E esses representantes precisam sentir a população, né? A população concorda com o que está acontecendo? Qual é o sentimento da população? Porque, como eu lhe disse, aqui em Brasília é um pouco de bolha, né? E eu acredito que os fins não justificam os meios. Muitos colegas nossos, senadores, que antes eram a favor da CPI, da Lava Toga, eram a favor de impeachment de ministro, hoje estão calados por uma conveniência política. Só posso entender assim.
Então, é isso que a população quer, que fique calado diante desses abusos. Onde é que nós vamos parar? Onde é que nós vamos parar? Então, é momento de forma pacífica, respeitosa, mas irmos para as ruas e nos manifestarmos com os cartazes, seja lá do que as pessoas vão colocar. Eu repito, é algo que transcende apoio a governo A, governo B, governo C. Eu acho que essas manifestações do dia 7 de setembro é pela liberdade, para que a gente não tenha no Brasil aqui o nosso direito fundamental, é um princípio fundamental na Constituição, cerceado, caçado, como a gente tem visto aqui, a ideias conservadoras, né? Que são a favor da vida, que são contra as drogas. Eles querem impor a narrativa, a visão deles de mundo, e quem for contra está fora. Tratamento médico foi politizado. Nós vemos aqui nesse momento a bandeira nacional sendo politizada. Olha que absurdo. O voto auditável, que traria mais segurança, mais transparência para a eleição, politizado. Onde é que nós vamos parar? Temos que ir para as ruas e, de uma forma muito serena, mostrar o que é que a gente pensa para os nossos representantes. Senador Eduardo Girão, Podemos, do Ceará, obrigado pela atenção conosco na Rádio Guaíba. E aguardemos aí o dia 7 de setembro, né? Como se diz aqui, reina grande expectativa em relação a esse dia e as manifestações que teremos Brasil afora. Obrigado pela atenção conosco e uma ótima terça-feira. Muita gratidão a todos vocês. Vai ser um marco dia 7 de setembro. E um abraço, parabéns pelo trabalho independente que vocês têm feito no Brasil. Um grande...